tratorzão. Olha isso, que máquina, hein? Tá louco. Monstro, hein? Olha. É pra passar de baixo, ó. Que isso. Que isso, senhor. Show de bola, hein? Olha os galinhos, caipira, angola, olha, pavão. Depois de comer um maravilhoso pão com ovo e um pão de queijo recheado, delicioso, saboroso e quase dois litros e meio de Coca-Cola, quase. Agora vou deixar aqui, ó. Opa! Tô seguindo aqui em direção a saída aqui. Aqui da antiga usina e Vila Barbacena. Walter Becker. E aqui, pelo que parece, era a entrada da usina. Uma espécie de uma guarita. Controle de acesso. Usina tá lá. Antiga usina, Barbacena. E aqui, acredito eu, que era a guarita de controle de acesso. Vamos ver se a gente consegue chegar até o campo ali, se dá para entrar. Me informaram que é aqui pelos fundos, porque pelo outro lado tá fechado. Isso aqui é a rua da Dona Ana que eu tava. A entrada é a segunda rua. E aí que fica a Dona Ana e o famoso pão com ovo. É realmente o acesso para o campo. Fica ali, ó. Parece que está aberto. Vamos dar uma olhada. Tô já na saída aqui. E agora vou seguir novamente para Pontal. Tá aí a placa, a usina Bela Vista, Pontal. É, para lá tem uns local muito bonito que me falaram, né? Açude, tem uma prainha. Então tem uns locais aí que vale a pena conhecer também. É, e também tem um rio Mogi, a uns 3 km daqui. Eu vou seguir para cá. Aqui tá a usina, a antiga usina Barbacena, a vila Walter Becker. E agora vou seguir sentido a cidade de Pontal, voltar pro mesmo local de onde eu saí. Daqui até lá são mais 15 quilômetros aproximadamente. Só que agora o sol tá mais quente. E o calor é bem maior. Aqui ao lado do asfalto. Canavial. Tá ventando bastante. Mas depois de um saboroso lanche, uma recepção maravilhosa, eu volto satisfeito.
Eu saí aqui, ó, pela entrada principal do asfalto, que eu tô voltando. Mas quando eu vim, eu entrei lá na frente. Fui lá na frente. Eu fiz isso aqui, ó. Eu fiz isso daqui, ó, lá em direção à chaminé. Entrei numa parte da vila e estou saindo pela outra parte. Chegando agora aqui no ponto, foi por onde eu entrei quando eu tava chegando. Aqui, ó. Só que eu vim de lá, de onde eu mostrei pra vocês. Rajada forte de vento agora. A cana deitou. Dez para as duas. Já passei da entrada da usina Bela Vista. 32 graus. Tá marcando no celular. Tá muito quente. Muito quente. Além do que, tá muito seco. Muito seco. Praticamente sem sombra nenhuma aqui. Tô voltando pra cidade de Pontal. Bênção de Deus. Água, bênção. Caminhão parou ali da usina. Um amigo me deu água. Enchi a garrafinha aqui de água. Também ganhei isso aqui, ó. Jabuticaba. Fresquinha. Vamos provar. Ó. Mais uma carona. Caminhão aí me ofereceu carona. Hoje, deixa eu pensar aqui quantas caronas me ofereceram. Uma, duas, três. Acho que é três. Três. Três caronas. Mais dois caminhão que parou para me dar água. E ganhei jabuticaba.
Olha lá embaixo, os caminhões de cana. Como que sobe? E como que desce? Vem bem devagar. Bem devagar. Tem um carro atrás, ó. Tá passando agora. Caminhão de trás também vai passar. O outro. Olha isso. Quase saindo pra fora do que tá ultrapassando. Três horas da tarde, já tô aqui na fazenda Desengano. Passando aqui em frente, a entrada tá aqui, ó. Tô seguindo pra Pontal. Tá muito quente, muito, muito quente. Muito seco. Toma água, passa um pouco, a boca já fica seca. Peguei a última subida até o acesso aqui da usina. Já tô aqui no balão, no acesso, usina.